Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. 40 toneladas de alimentos são desperdiçadas diariamente no Brasil. Greve dos bancos chega ao fim. Biometria será usada junto ao passe fácil estudantil. Docentes da UFOPA voltam às aulas. Quantidade de árvores em Belém diminui nos últimos 23 anos. Mais de 10 milhões de pessoas vivem com ansiedade. Transportar crianças em motocicletas é crime. Áreas verdes em centros urbanos melhoram a qualidade de vida. Conheça o trabalho da Polícia Fluvial. E no quadro de economia vamos falar sobre o reajuste do FGTS. Hoje é terça-feira, 27 de outubro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de desperdício de alimentos. Segundo dados da Embrapa, a empresa brasileira de pesquisa agropecuária, 40 toneladas de alimentos são desperdiçadas diariamente no Brasil. 1 bilhão e 300 milhões de toneladas de comida é desperdiçada anualmente em todo o mundo. Ao mesmo tempo, uma em cada 7 pessoas sofrem de fome. Esta nutricionista alerta que falta informação sobre o valor nutricional dos alimentos. O desperdício sempre passa pela falta de informação. Se eu não sei que eu posso aproveitar certas partes dos alimentos, eu vou jogar fora, né? Então, o primeiro passo é informar a população de que forma que ela pode estar aproveitando as partes que não são consumidas normalmente. Então, se a população for informada de como que a gente pode estar utilizando, a gente vai agregar valor à nossa alimentação, vai diminuir o custo também de tudo que a gente consome. O desperdício de comida também reflete nos impactos ambientais. O planeta fornece a quantidade necessária de recursos para sustentar 7 bilhões de pessoas. Mas a ONU estima que 1/3 dessa comida é desperdiçada ou perdida. A produção global de alimentos ocupa 25% de toda a terra habitável do mundo e é responsável por 70% do consumo de água potável, 80% do desmatamento e 30% das emissões de gases do efeito estufa. É a maior causadora da perda de biodiversidade e a mudança no uso da terra. Para conscientizar as pessoas sobre a mudança de atitude, no Pará existem programas de segurança alimentar. Além da política pública, a consciência também pode vir de casa. O que as pessoas não sabem é que em alguns alimentos eu tenho mais nutrientes nas folhas do que no próprio legume, por exemplo. Então, eu tenho mais ferro na folha da beterraba do que na própria beterraba. Eu tenho mais cálcio na folha da abóbora do que na própria abóbora. Então, é uma questão, hoje em dia, é um pouco de preconceito, né? Mas esse preconceito ele vem da falta de informação. E a partir do momento em que isso se tornar hábito, né, eu acho que esse preconceito diminui e a gente pode aproveitar melhor. E agora vamos falar da greve dos bancos. Os funcionários dos bancos públicos e privados decidiram em assembleia aqui em Belém, na noite desta segunda-feira, encerrar a greve aceitando o acordo com a Federação Nacional de Bancos. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, aqui no estado do Pará, os bancários das instituições privadas e do Banpará encerraram a greve. Porém, a paralisação continua no Banco do Brasil, na Caixa Econômica Federal e no Banco da Amazônia. Em 24 estados e no Distrito Federal, os bancos privados voltaram a funcionar a partir de hoje. A Federação Nacional dos Bancos ofereceu um reajuste de 10% contra os 16% que era pedido pela categoria. A greve dos bancos durou 21 dias e deixou mais de 60% das agências paralisadas em todo o Brasil. Apenas os estados de Roraima e Mato Grosso, nenhuma das instituições bancárias voltaram a funcionar. Isto porque a categoria não aceitou a proposta da Febraban. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. No quadro de economia, vamos falar sobre a correção do FGTS. Foi aprovado pela Câmara o reajuste de 6%. A medida precisa ser apreciada no Senado. O planejador financeiro Pedro Loureiro conversou com Larissa Cristina sobre o assunto.
Marcos, a correção do FGTS está causando polêmica na Câmara dos Deputados, também no Senado, para que a gente possa entender de que maneira o trabalhador brasileiro vai ser beneficiado ou a economia brasileira vai ser prejudicada com essa medida, a gente vai conversar com o planejador financeiro Pedro Loureiro. Pedro, deixa a gente entender, esse projeto de lei que faz essa correção no FGTS aumenta esse índice, já está em discussão há algum tempo. Já está em discussão há algum tempo, mas acaba não sendo uma discussão técnica, né? A grande maioria das discussões aqui no Brasil, quando passa pelo Congresso, vira discussão política única e exclusivamente. Hoje a situação vai ser decidida pelo STJ, que é quem está... Inclusive houve uma resolução do STJ para suspender todos os julgamentos na Justiça, porque no Estado inteiro existem milhares de questionamentos. A Caixa ganha, outras vezes perde, mas basicamente é o seguinte... É mudar a remuneração, que hoje é 3% ao ano mais TR. TR hoje está quase zero, então vamos dizer 3% ao ano, do fundo, né, do dinheiro acumulado, para passar, para gradualmente chegar a 6% mais TR, o que é justo para o trabalhador. Mas aí vem um problema, afeta a governabilidade de alguns programas, por exemplo, o Minha Casa Minha Vida. Então a gente pensa, mas... fica uma situação difícil, porque se de um lado você dá esse direito para o trabalhador, na verdade não, você reconhece esse direito que é dele, você prejudica uma ação social das mais importantes hoje no país. E aí a gente volta para o que é, é mais claro. O problema do trabalhador deixar certas situações irem se solidificando e não brigarem na hora certa pelos seus direitos, é isso. Chega num momento que... Pelo projeto, essa mudança é gradual, mas gradual em 4 anos. Nós estamos falando de muito dinheiro. 4 anos é muito pouco tempo para mudar algo que é justo, mas que é um erro de décadas. No mínimo, deveriam ser 10, 12 anos para ir corrigindo. Então, o trabalhador, lamentavelmente, não brigou na hora certa. Deixou na mão de questões políticas. Então, hoje, boa parte das pessoas que brigam por isso no Congresso não estão brigando pelo direito do trabalhador. Estão brigando por uma questão política, para prejudicar um programa social. Então, deixa a gente entender. Muitos parlamentares que são oposicionistas defendem o projeto, né, na verdade, defendem que é para ganho do trabalhador. E outros que são a favor, né, que são a favor do governo, dizem que não, que vai prejudicar a Minha Casa Minha Vida. Nesse jogo político, entra o Supremo Tribunal Federal, é ele que vai ter que decidir? Parece que sim. Agora, vamos ver um exemplo. O relator do projeto, o deputado Rodrigo Maia, do DEM, do Rio de Janeiro. Ele sempre se posicionou contra alguns programas, como o próprio Minha Casa Minha Vida. Aí agora ele diz, no projeto dele, que 60% do dinheiro do FGTS tem que ser usado no Minha Casa Minha Vida. É muito estranho isso. Como é que você é contra um programa, mas ao mesmo tempo você quer que X%, a maior parte, 60% do dinheiro do FGTS seja usado naquele programa? Então, falta discussão técnica. O problema do Congresso é, discute-se politicamente... Eu sou contra, eu sou a favor por questões partidárias, isso não é de hoje, né? As oposições no Brasil têm agido dessa forma há décadas, e esquece-se o lado técnico, né? O que, de fato, é importante, é um projeto importante, é injusto para o trabalhador, mas não tem como administrar em 4 anos fazer essa mudança sem graves prejuízos para a nossa economia e para os programas sociais. Se fosse um projeto discutido tecnicamente, ele daria esses mesmos parâmetros, mas provavelmente ele colocaria 10, 12 anos de prazo para essa recomposição, talvez 0,5% a mais por ano, algo que fosse ajustando para chegar aonde tem que chegar, mas sem prejudicar nada pelo caminho. Para que a gente possa também ter um exemplo prático disso para o trabalhador. Hoje, o trabalhador que tem esse dinheiro acumulado do FGTS durante um certo período, ele tem esse rendimento apenas de 3%. Se for aprovado, ele já vai aumentar esse rendimento para 6%. Ou seja, se ele tem cerca de R$ 1.000 na poupança do FGTS, ele vai ter quanto para a gente entender isso? Não, ele vai, por exemplo, seria de 30, passaria para R$ 60. Continua uma remuneração baixa, né, essa remuneração, mas é o dobro, já é algo, e é o dinheiro do trabalhador. Só que isso vai impactar também no Minha Casa Minha Vida. Por quê? Minha Casa Minha Vida, ele financia, né, o FGTS financia o programa Minha Casa Minha Vida. Se esse fundo do FGTS tem que remunerar mais o trabalhador, que é o dono do dinheiro, o dinheiro não é do governo, é do trabalhador, ele vai ter que cobrar mais do Minha Casa Minha Vida. Então, afeta o programa diretamente. Então, é uma matemática difícil, porque você tem de um lado o que é justo, do outro o que é possível.
Então, você lutar pelo possível, tentando preservar o justo, às vezes é antipático. Porque você diz, o trabalhador diz, mas o dinheiro é meu, eu tenho esse direito. Ok, tem esse direito, mas às vezes não dá. O problema é esse, de uma hora para outra, em economia, 4 anos é de uma hora para outra, é difícil fazer esse ajuste. Então, o STF que vai decidir, e eu espero, sinceramente, que seja uma decisão bem ponderada, dando esse direito ao trabalhador, talvez até mais, acho que merecia mais do que 6%, acho que deveria acompanhar a inflação e mais um pequeno ganho, deveria ser isso, mas não em 4 anos. Isso não dá, realmente não dá. Essa discussão já vem há alguns anos. A gente acredita que esse resultado também não vai vir agora. Acho difícil. Primeiro porque vem, aí tem os recursos, aí outro recorre. E no Brasil nós temos um artifício, que é legal, mas é um artifício muito prejudicial para a nossa democracia, é que quando uma proposta de lei, uma mudança constitucional, qualquer situação, ela não é aprovada, você muda um pouquinho o texto e vira uma nova proposta e volta mesmo a discussão apenas porque mudaram filigrana no texto. Isso é prejudicial para a nossa democracia. Então, o que é que acontece? Eu não acho que essa briga vai acabar agora, não acho que o trabalhador vai conseguir esse direito agora. Eu acho que por esse erro, por colocar 4 anos para esse prazo, se tivesse sido maior, o trabalhador conseguiria esse direito. Mas eu acho que essa briga não acaba agora. Qualquer lado, seja o governo, seja a oposição, qualquer lado que obtiver a vitória agora, vai ser questionada do outro lado e vamos botar mais alguns anos até a gente esquecer esse assunto, que os assuntos se esquecem no Brasil, e a pauta vira outra e o trabalhador vai continuar no prejuízo. Certo. Obrigada, Pedro, mais uma vez pelas suas informações. Marcos, eu continuo a lembrar que o Pedro Loureiro está aqui com a gente todas as terças-feiras no Nazaré Notícias para falar para a gente sobre esses assuntos da nossa economia brasileira. Agora eu volto aí no estúdio, é com você. E você pode sugerir temas para as nossas entrevistas, é só enviar para o nosso WhatsApp 988023444 e também pode homenagear Belém em seus 400 anos. Envie para nós o seu olhar sobre o que de bom temos aqui. O WhatsApp é o 988023444. Os estudantes da região metropolitana de Belém que possuem o cartão Passe Fácil de meia passagem terão que registrar a digital. A biometria fará parte do registro para meia passagem. A partir do dia 1º de novembro, todos os estudantes que já estão cadastrados no processo de biometria do Sindicato das Empresas de Transporte Passageiros de Belém, o Cetransbel, devem registrar a digital ao passar na roleta do ônibus. A biometria servirá para garantir maior segurança na utilização da meia passagem, tornando assim impossível que outra pessoa use o cartão de um estudante, evitando também situações de carteiras de meia passagem roubadas. Segundo a Cetransbel, toda a frota de ônibus da região já está sendo preparada com o equipamento necessário para confirmar a digital. O uso da digital não dispensa o cartão Passe Fácil. De acordo com o órgão, o estudante utilizará primeiro o cartão e, posteriormente, a biometria para liberar o benefício. Os estudantes de Belém, Marituba, Benevides e Santa Bárbara que quiserem adiantar o serviço de cadastramento podem procurar o posto Passe Fácil, localizado no mercado de São Brás. Já os alunos de Ananindeua devem procurar o posto de atendimento localizado no Semutran, em Ananindeua. Indígenas da região de Guajará-Mirim, em Rondônia, a cerca de 330 quilômetros de Porto Velho, continuam ocupando o prédio da Fundação Nacional do Índio no município. O protesto começou na tarde da última quarta-feira passada e os servidores foram impedidos de cumprir o expediente. Eles querem a presença do presidente nacional da FUNAI para discutir com as lideranças uma pauta de reivindicações. As principais reivindicações dos indígenas são o aumento dos recursos financeiros destinados à FUNAI de Guajará-Mirim, a criação de uma casa de apoio aos estudantes, o aumento da fiscalização nas áreas indígenas que estão sofrendo desmatamento e garimpo ilegal e a criação de bolsas de estudos para universitários indígenas. Os docentes da Universidade Federal do Oeste do Pará retornaram às atividades depois de 130 dias em greve. Tamela Almeida tem mais informações. A greve chegou ao fim após a 8ª reunião extraordinária do Conselho Superior de Ensino, Pesquisa e Extensão.
Foram mais de 130 dias de greve e aproximadamente 4 mil alunos estavam sem aula em Santarém. Ao todo, 22 dias letivos serão repostos do dia 3 ao dia 28 de novembro. O segundo semestre de 2015 acontece de 4 de janeiro a 9 de maio. E só assim, depois desse período, o ano letivo de 2016 terá início. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. Uma manifestação realizada por moradores na região do quilômetro 6 da estrada de Mosqueiro, região distrital de Belém, provocou uma interdição nos dois sentidos da via no início da tarde desta segunda-feira. A via foi liberada no final da tarde. O protesto começou após a morte de um homem que foi atropelado no último domingo no local. Ele chegou a ser socorrido por moradores e levado para o Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência em Ananindeua, mas morreu nesta segunda-feira. Segundo a Polícia Rodoviária Estadual, o engarrafamento no sentido Belém-Mosqueiro, na estrada, chegou a 7 quilômetros. Uma pesquisa revelou que a quantidade de árvores em Belém diminuiu nos últimos 23 anos e a redução tem fluxo direto no clima da cidade. Nessa reportagem, vamos saber a importância da arborização para uma metrópole como Belém. Os reflexos da quantidade de vegetais existentes em Belém são sentidos no clima e impactam sobre a vida da população. O pesquisador Sérgio Brazão, da Universidade Federal Rural da Amazônia, estuda a arborização da capital paraense. A arborização é o mecanismo mais eficiente que há em locais quentes de controlar a temperatura. Não existe um outro método tão eficaz e que traga tantos benefícios à população. Belém, inclusive, ela possui uma característica especial, que é a convivência na arborização urbana de árvores que possuem frutas. Sérgio dedicou 10 anos de pesquisa percorrendo todas as ruas de Belém para mapear os tipos de vegetais existentes na capital. O estudo completo só será divulgado ano que vem. Belém é conhecida como a cidade das mangueiras, mas acredite, de acordo com o estudo do pesquisador Sérgio Brazão, essas árvores não são as mais presentes em nossa cidade. As mangueiras ficam em quarto lugar, atrás dos oitis, dos ficos e das castanholas. Na Avenida Doutor Freitas, o canteiro é repleto de oitis. A árvore possui uma raiz profunda, por isso não quebra as calçadas, é mais resistente a pragas e adquire o mesmo porte de uma mangueira. O estudo do professor propõe melhorias na arborização de Belém e alerta para os problemas. Eu acredito que o maior problema que existe na arborização de Belém é a convivência não pacífica da arborização com a fiação elétrica. Essa convivência, ela tem feito com que a árvore perca espaço e perca qualidade para garantir sua sobrevivência. Com isso, ela tem sido submetida a uma poda inadequada, que em alguns casos deixa a árvore desequilibrada, em outros casos deixa a árvore enfraquecida, porque retirando grande parte de sua parte aérea, a planta deixa de produzir alimento para si própria e com isso perde vigor. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Na capital paraense, a previsão é que o tempo se mantenha parcialmente nublado durante o dia. A temperatura mínima prevista é de 23 graus e a máxima pode chegar a 34. No município de Paragominas, no Nordeste paraense, a previsão é de sol com possibilidades de chuva. A temperatura mínima varia entre 26 graus e 37. Em São Luís, capital do Maranhão, a previsão é de sol ao longo do dia. A temperatura mínima é de 25 e a máxima pode chegar a 31 graus. A correria do dia a dia, aliada a fatores como falta de tempo para realizar as atividades cotidianas, atividades intensas, podem levar à ansiedade, um estado psicológico que não tem momento para surgir. No Brasil, mais de 10 milhões de pessoas vivem com ansiedade. É comum a ansiedade aparecer em qualquer pessoa e em qualquer situação. Muitos ficam ansiosos por esperar algo importante ou antes da realização de alguma prova, por exemplo. Todas, quase. Sou muito ansiosa. Geralmente quando eu estou à espera de alguma notícia, alguma informação,
alguma coisa que gera uma expectativa muito grande? Tudo, assim, alguma coisa que eu vou fazer, eu quero logo ver o resultado, sou super ansiosa. Ansiedade é um estado psicológico que em níveis normais é funcional e permite o ser humano realizar suas atividades. Alguns gestos físicos podem indicar a ansiedade. Uma mais conhecida de todas é a síndrome das pernas irrequietas, né? A famosa perninha inquieta. Essa aí é logo de cara. Mas tem muitos sintomas que nós podemos ver, né? É importante ressaltar também as questões das comorbidades da ansiedade, que essas são as mais preocupantes, de fato, né? Hoje nós temos muitos casos de pânico chegando ao consultório, né? Então, essas comorbidades também psíquicas que podem levar, por exemplo, um indivíduo que vive num estado de tensão muito grande, ele vive constantemente em estágio de frustração. A causa para a doença varia de inúmeros fatores. A ansiedade de forma patológica, né, tem muitos fatores associados, né? Em primeiro lugar, a questão genética. Indivíduos que são criados por pais ansiosos podem ter grandes propensões a serem ansiosos também, em níveis patológicos. Se um indivíduo é criado mostrando que o ambiente onde ele convive oferece muito perigo, e às vezes perigos que são reais e muitas das vezes até imaginários, ele pode se tornar um indivíduo bastante ansioso, a levar a outras patologias. A ansiedade tem cura e vários tipos de tratamento, como o uso de medicamentos. É um auxílio muito importante. Muitas das vezes as pessoas têm um pouco de preconceito de fazer uso medicamentoso para a ansiedade. Porém, a ansiedade ela não pode ser tratada única e exclusivamente com o medicamento, né? Que acaba se tornando um círculo vicioso. Precisa ser de um tratamento multiprofissional, atividade física, mexer com a alimentação, ou seja, um acompanhamento nutricional também, né? Agora, de suma importância, por se tratar de uma questão, vamos colocar, de forma mental ou psicológica, é necessário também um acompanhamento psicológico para desfazer algumas associações ansiosas, muitas das vezes irreais. Segundo o psicólogo, a ansiedade não tem idade para aparecer e é preciso ter cuidados desde a gestação. Desde a vida intrauterina, o bebê já pode ser estimulado à ansiedade. Uma gravidez mal acompanhada, mal assistida, inclusive eu até falo isso, que é extremamente necessário que se inclua no pré-natal o acompanhamento psicológico, porque é uma mudança social e psíquica muito grande para as mães. Então é necessário que o bebê já venha sendo acompanhado desde a vida intrauterina, obviamente através da mãe, né? Porque toda alteração física e psicológica para uma mãe vai alterar também a do bebê. Mesmo sendo um estado normal que pode ser acometido a qualquer momento, é preciso ficar atento e, se precisar, procurar ajuda. Primeiro lugar de tudo, viver o hoje, o agora, o aqui e agora, né? A ansiedade ela está muito relacionada a você antecipar um futuro e muitas das vezes visto de forma negativa, como se tudo fosse dar errado. O indivíduo ansioso geralmente enxerga metade vazio o copo, ele não enxerga metade cheio. Então, lógico, não só as questões de associação, é necessário que você procure um profissional. Se você está vendo um desnível na sua ansiedade, levando a uma disfuncionalidade social e psíquica, e até fisiológica mesmo, é importante que você procure um profissional. Não deixe para depois, porque realmente pode se tornar um quadro bem mais grave. E você acompanha ainda nesta edição: transportar crianças em motocicletas é crime. Áreas verdes em centros urbanos melhoram a qualidade de vida. Conheça o trabalho da Polícia Fluvial. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de trânsito. É comum aqui em Belém e outros municípios do estado ver crianças menores de 7 anos sendo transportadas em motocicletas. Essa prática é crime e coloca em perigo a vida dessas crianças. Em bairros da capital paraense, onde a fiscalização do trânsito é menor, é comum ver cenas como essa. Condutores de motocicletas transportando no banco do passageiro crianças menores de 7 anos. Os estudos realizados por nós indicam que na faixa etária de 1 ano até os 12 anos, a condição dele como vítima fatal e mesmo vítima não fatal é de pedestre, de passageiro, principalmente de motocicleta e de ciclista. Mas quando nós temos já na idade de 13 a 17 anos, já nos surpreende a condição dessa vítima como condutor de motocicleta. Uma cena comum em Belém e em outros municípios, mas é necessário levar em consideração que não há como dar segurança a essas crianças.
quando se trata de motocicleta, só pode ser transportada criança acima de 7 anos. E, desde que ela tenha condições de se sustentar na motocicleta, no apoio na motocicleta, que provavelmente seja alguma das alças da motocicleta ou no próprio condutor. Transportar crianças menores de 7 anos em motocicletas é considerada infração de natureza gravíssima. O condutor poderá receber multa, perder 7 pontos na carteira e ter o seu direito de dirigir suspenso. A motocicleta ela só pode fazer o transporte de um único passageiro. Portanto, o condutor que transporta menor de 7 anos, ele está cometendo uma infração de natureza gravíssima, de acordo com o artigo 244 do Código de Trânsito Brasileiro, cujas penalidades são a multa, que hoje equivale a aproximadamente R$ 192,00, a suspensão do direito de dirigir, que vai de 1 a 6 meses, e a medida administrativa de recolher o documento de habilitação desse condutor. A mesma penalidade se aplica quando ele transporta mais de um passageiro na motocicleta. A insistência nesta prática coloca em risco a vida destas crianças. É importante que os pais eles tenham a certeza absoluta de que conduzindo seus filhos, principalmente bebês, como a gente tem visto nessa prática, é colocar em risco a vida desse incapaz. Portanto, eles podem responder não só a nível de Código de Trânsito Brasileiro, mas também de acordo com o que prevê a legislação brasileira na área penal, na área civil. E agora nós vamos falar sobre o Enem. Segundo o levantamento realizado pelo Instituto Nacional de Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, no estado de Roraima, mais de 7 mil pessoas deixaram de fazer o exame no último final de semana. Além do maior número de abstenções, 7 mil candidatos, o que representa quase 35% de faltosos, acima da média nacional, que é de 25,5%. O estado de Roraima também apresentou o menor número de inscritos do país, com 22 mil candidatos. Outro estado da região norte que apresentou grande número de faltosos foi o Amazonas, com 31,91% de abstenções. Paraíba apresentou o menor número de faltosos, com 20%, seguido do estado do Piauí, com 21,2%. De acordo com o Ministério da Educação, o resultado das provas realizadas neste último final de semana devem sair na primeira semana de janeiro, no mesmo período em que deve ser divulgado o edital com as vagas do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. E ainda sobre o Enem, 26% dos candidatos inscritos não compareceram ao Exame Nacional de Ensino Médio no Acre. O levantamento foi divulgado nesta segunda-feira pelo INEP e, de acordo com os números, o percentual no estado acreano corresponde a mais de 14,6 mil faltosos. No Acre, 56.244 pessoas se inscreveram para fazer o exame. O estado ocupa a quinta maior taxa de abstenções da região norte. E vamos homenagear Belém em seus 400 anos. Envie fotos de locais da cidade que você gosta. E nós mostraremos aqui no Nazaré Notícias toda segunda e sexta-feira. O WhatsApp é o 98802-3444. E ainda falando sobre o Sírio de Nazaré 2015, que encerrou neste final de semana, neste ano pela primeira vez, os Cavaleiros do Pará prestaram uma homenagem oficial à Nossa Senhora de Nazaré. Mais de 200 homens de vários municípios participaram da cavalgada. Os cavaleiros se concentraram no Parque de Exposições do Entroncamento, em Belém. Na chegada do cortejo oficial do Sírio, entregaram um buquê de rosas ao padre Francisco Assis, reitor da Basílica Santuário, em homenagem à Virgem de Nazaré. Logo depois, ao toque do berrante, iniciaram a cavalgada. Na Avenida Almirante Barroso, os cavaleiros seguiram pela via expressa do BRT. A berlinda com a imagem peregrina foi escoltada pela cavalaria da Polícia Militar. Cavaleiros de 17 municípios do Pará foram convidados a participar. Os animais utilizados na homenagem passaram por cuidados de saúde e durante todo o cortejo tiveram apoio da Universidade Federal Rural da Amazônia e da Agência de Defesa Agropecuária do Estado.
A cavalgada não faz parte das 12 romarias oficiais do Círio. Foi uma homenagem idealizada há cerca de 10 anos por criadores, pecuaristas e cavaleiros de todo o estado. E vamos voltar a falar sobre arborização na capital paraense, que a cada dia cresce a busca pela qualidade de vida, principalmente nos grandes centros urbanos. E ter em casa ambientes verdes pode ajudar na qualidade do ar. Veja nesta reportagem como o paisagismo pode ser utilizado em qualquer espaço. As plantas refrigeram o ambiente, melhoram a qualidade do ar e ainda dão um toque todo especial. Se combinadas com elementos decorativos, podem formar um lindo jardim. Os profissionais capacitados para esta função são chamados paisagistas. A arquiteta Márcia Lima desenvolve projetos funcionais, aliando o bem-estar com a beleza da natureza. Tem várias escalas de projeto paisagista, desde o micro, que se refere a pequenos projetos de sacadas e residências, e o macro paisagismo, que é o projeto de paisagismo das cidades, né, em termos de praças, arborização urbana e tudo mais. E tudo é levado em conta quem vai usar, como vai usar e para que vai usar. É valorizar realmente o imóvel, dando qualidade de vida. Os ambientes verdes agregam funções terapêuticas e valorizam os imóveis. Podem ser de vários tipos, desde espaços meramente contemplativos a jardins de recreação ou esculturais. E para cada estilo, há de se escolher a vegetação adequada. É muito importante ver a iluminação do espaço, né? Então, porque tem espécies que se adaptam mais à sombra, outras mais ao sol. Mas a incidência solar é muito importante. E também é pesquisar quem vai usar o espaço, se vai ter crianças no local, se a manutenção tem que ser de baixo, uma manutenção mais prática, então a gente colocaria plantas mais resistentes. As costelas de Adão são muito usadas em jardins de Belém, junto com a palmeira sica, por ser mais resistente ao tempo. Já esta agave pode machucar por ter uma folha pontiaguda, assim como os cactos, que são inapropriados para ambientes com crianças. A etapa final do paisagismo é a manutenção do ambiente. É importante trabalhar e cuidar do jardim para controlar a presença de ervas daninhas, pragas e outras doenças. Além de podar, replantar e também fazer adubações, é necessário para manter o jardim sempre bonito. Uma tendência mundial e realmente traz muito qualidade de vida, porque é terapêutico, o jardim é terapêutico e fora é totalmente ecologicamente correto. A gente sem a natureza a gente não vive e o conforto de uma cidade, até em termos de turismo também, né? Isso busca turismo para uma cidade. Uma cidade que é considerada como uma atração turística pela natureza, que é conservada, que é bem projetada, se traz dinheiro para a cidade. E com isso vai qualidade de vida para os moradores e para quem visita, né? A Fundação Cultural do Pará inscreve para oficinas de manutenção de livros. As oficinas serão realizadas nos meses de novembro e dezembro. Tamila Almeida tem mais informações. O curso tem o objetivo de orientar a população para sempre manter os livros limpos e longe de traças e outras infestações. O curso é gratuito e acontece em 2 períodos. Os cursos serão ministrados de 3 a 13 de novembro nos turnos da manhã, de 8 ao meio-dia, e da tarde, de 13 às 17 horas. E no dia 23 de novembro a 4 de dezembro, somente no turno da tarde, de 13 às 17 horas.
As inscrições acontecem do dia 27 de outubro ao dia 3 de novembro e podem ser feitas através do telefone 3202-4377 ou presencialmente no quarto andar da Fundação Cultural do Pará. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. Um trabalho que muitas vezes parece despercebido quando utilizamos os rios para a locomoção. A Companhia Independente da Polícia Fluvial do Pará está vinculada à Polícia Militar e atua na segurança dos rios do Estado. Nesta reportagem, você vai conhecer um pouco mais sobre o trabalho dessa instituição. Com 12 anos de história, a Polícia Fluvial trabalha na realização de operações, fiscalizações, ronda, autuações e campanhas nas ilhas da região metropolitana de Belém. O trabalho vem desde a prevenção, quando se fala prevenção, de base, junto à família, junto à comunidade, na questão da ostensividade e até a questão repressiva, no choque ligeiro, no combate à criminalidade diretamente à pirateria, aos jatos d'água e o contrabando, que é muito forte aqui na nossa região. O trabalho de prevenção é possível através de projetos desenvolvidos pela Polícia Fluvial. Um deles é o projeto Ribeirinho da Paz, que vem trazer a arte marcial, mais a musicalidade, quiser aprender a tocar algum tipo de instrumento. É um projeto que vai se dar início agora no longo de fevereiro, tá? Um projeto mais permanente em algumas ilhas. E ações isoladas, como o Dia da Árvore, o Dia da Água, Dia do Índio, da Bandeira. Então a gente vai fazer ações em cada dia desse em uma comunidade ribeirinha, se aproximando a comunidade e a Polícia Militar. O objetivo dessas ações é principalmente estabelecer a confiança entre ribeirinhos e a Polícia Fluvial, facilitando o trabalho de denúncia. Uma resistência muito grande, mas com o tempo, com esse trabalho aí de aproximação junto à comunidade, onde eles vão deixar suas crianças junto conosco, para na questão do PROERD, que é combate à droga. Vamos buscar as crianças em algumas comunidades uma vez por semana para levar ao cinema. Na feita que um pai e uma mãe tenham a confiança de deixar o seu filho como policial militar e fazer todo esse trabalho social, ela vai ter mais confiança e também tentar inibir essas ações de tráfico de drogas, de contrabando, de pirataria. Se houver denúncia, o trabalho da Polícia Fluvial é minucioso. Ela é investigada e é preservada a identidade da pessoa que a realizou. Cara, preservada, tanto que o telefone, a gente liga diretamente para a gente, não precisa informar o nome da pessoa, só localidade, onde é que está o criminoso, que tipo de ação ele está fazendo, onde ele mora, dá detalhes para a gente. Pode ligar não identificado, isso quer dizer que a gente vai fazer a averiguação, vai fazer o levantamento, e confirmou que lá tem aquele indício de crime, que acontece aquele crime, a Polícia Militar faz uma operação para prender o criminoso. A Polícia Fluvial conta com um efetivo de 68 homens e 6 lanchas que realizam o trabalho de prevenção e segurança da população ribeirinha. O policiamento ele é 24 horas, o policial para almoçar, jantar ou fazer a sua higiene pessoal e retorna para as águas. Hoje nós estamos aí com 2 lanchas 24 horas rondando aqui na área ribeirinha, um pela parte da região do Cumbu até base naval e outra da base naval para a região das ilhas, ali, para próximo já de Coraci, Oteiro, Pilatos. Então, toda essa área aqui está sendo coberta hoje, 24 horas. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie pelo nosso WhatsApp 98802-3444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos logo mais às 7 da noite. Até lá!